Alguém que mexia com o computador, de boa. Aí eu peguei e vi.
tava olhando pra cá e tive a sensação que algo passou na sala. Aí eu fiz assim rapidinho. Quando eu fiz assim rapidinho, se eu não tô enganado, eu acho que eu vi um rabo. Que bicho será que é? Será que é uma cobra? Será que é um calango? Será que é uma ratazana? Que bicho será que é? Rodei aqui a casa, fui lá naqueles sacos de ração, dei uma olhada debaixo da escada, subi lá em cima na escada, dei uma olhada lá em cima também, mesmo com a luz meio apagada, porque quando a gente tá com a lanterna, a gente bate a lanterna, a gente consegue ver se tem algum bicho ou não, porque o olho brilha. Ou será que é uma cobra, gente? Aqui em casa nunca apareceu bicho assim, não. Em casa nunca apareceu rato, nunca apareceu cobra, nunca apareceu nada do tipo assim, né? E agora fiquei cismado. Será o que que era o bicho rabudo que eu vi na sala? Eu só vi o rabo. E o rabo não é peludo, não. Eu tava olhando assim e vi, mas deu pra ver que não era peludo, não. Aí eu tô querendo ir ali, puxar aquela caixeta, puxar aquela caixa de transporte, tirar aquele saco de ração pra mim ver se o bicho tá escondido lá dentro. Mas uma hora dessa, agora são exatamente, já tá amanhecendo o dia, agora é 5 horas da manhã. Eu não consegui dormir essa noite. Esses dias eu já não consegui dormir direito por causa de outras coisas. E agora à noite eu vejo um negócio passando ali, eu não sei o que que é. Agora ferrou, né? Agora ferrou. Então eu vou estar fazendo o seguinte: olhando em cima tudo, não vi nada. Mas tô cismado. Será que realmente é um bicho? Ou será que é fruto da minha imaginação? Ou será que é cisma? Né? Porque os cachorros ultimamente estão latindo muito. Estão latindo bastante lá fora. E na noite passada, a Blanca, ela foi ali, mas deu um bate tão grande de madrugada naquela grade que ela quase derrubou aquela grade ali. Ela quis pegar alguma coisa, não sei o que que era, mas era alguma coisa que ela quis pegar lá fora. É tanto mesmo que hoje eu puxei o portão ali e deixei ela do outro lado, né? Pra ela ficar bem mais no canto. Porque se for algum bicho, alguma coisa que a gente limpou o lote ali, entre aspas, né, que tem que jogar fora ainda aquele mato, talvez tinha algum bicho morando lá. E a gente acabou tirando o mato e esse bicho talvez veio aqui pra dentro de casa. E agora ferrou, né? Então eu vou estar fazendo o seguinte: já já, quando amanhecer o dia, eu vou estar tirando ali aqueles sacos e a gente vai estar vendo o que realmente tem ali. Porque pelo que eu observei, é ali. Só que eu fiquei cismado com uma outra coisa, gente. Eu pensei o seguinte: isso deve ser um rato. Peguei essa porta, fechei a porta do quarto, o Barão tá ali deitado. Só de boa, olha lá. Só de boa. Dormindo. Ó. Aí eu fiz o quê? Eu peguei uma bolacha e coloquei a bolacha ali. E coloquei a sacola. Porque eu até falei com mãe que na noite retrasada, eu escutei alguma coisa andando aqui dentro de casa à noite, andando ali em cima. Tinha um negócio andando aqui dentro de casa. Eu fiquei cismado com esse trem andando aqui dentro de casa. Eu não sei o que que era, eu só escutei que tava fazendo uns barulhos aí. Como se tivesse dando uns passos e tal. Eu escutei uns barulhos sinistros aí. Fiquei meio cismado. Aí minha avó falou: ah, por que você não veio dormir aqui? Eu falei: não, eu vou ficar lá mesmo de boa, que eu coloco o barão aqui dentro aqui. Aí o medo acaba, né? Racismo. Fechar a porta já era. Só que ali eu coloquei uma bolacha em cima de um plástico, porque se for algum bicho chegar ali perto pra comer a bolacha, acaba fazendo barulho e eu escuto, né? Mas até então não fez barulho nenhum. Porque eu pensei, se for um rato, o rato vai comer a bolacha.
Mas se for uma cobra, a cobra vai querer comer um rato. Ou querer comer algum bicho. Só que aqui nunca apareceu cobra e nem rato. E aí que tá. Será que agora vai surgir uma cobra aqui dentro de casa? Da onde que veio isso, meu Deus? Aí agora eu fiquei cismado. Tá, que seja a verdade que eu tô cismado. Porque a bolacha tá ali, fechei a porta, coloquei a câmerazinha pra poder filmar. E não pegou nada. Eu tava olhando a câmera agorinha, ficou lá bastante tempo e não pegou nada, não filmou nada, nenhum movimento. Mas se não for engano, eu vi um bicho rabudo andando ali na sala, gente. Tô zoando não. Ó, assim que realmente amanhecer o dia, eu vou estar vendo em relação a isso, né? Puxar aquele estranho ali com bastante calma pra descobrir que bicho rabudo é o que passou na sala, beleza? Continua acompanhando aí. E barão vou ter que colocar ele lá fora no canil, porque se for uma cobra, né, pode acabar querendo picar barão se barão chegar perto. Então fechar a porta ali, fique de boa, porque não tem como a cobra passar debaixo daquela porta. E tentar dormir aqui um pouquinho, porque daqui a pouquinho a gente vai tentar mexer naquela bagunça ali, beleza? Comenta aí, vocês acham que bicho que é que apareceu aqui dentro de casa? Que bicho rabudo é esse? Ou será que é apenas fruto da minha imaginação? E o ruim é se eu tirar os trem e o bicho não estiver ali. Aí nós vamos olhar debaixo da escada, ou mexer naquele trem. Tem um trem aí, eu vi um bicho rabudo passando na sala. Não sei o que que era, mas assim que amanhecer o dia a gente dá um confere, tá bom? Então mete um like, clica nesse joinha pra estar fortalecendo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Já sai, beleza? Oi, cara. Assusta não, trem. Tamo junto.